Não passa do Bruno Silva. A bola volta, fica viva, tira Thalisson. Felipe Cirne vai nela, briga com o Paulinho Boia. Melhor pro Boia. O São Bento tenta, o São Bento aperta, tenta responder. Boia, ganhou de dois, fez o passe, Rodolfo, Paulinho Boia, dominou, limpou, bateu, golaço! Paulinho Boia, que jogadaça, deixou sem pai nem mãe o zagueirão bugrino Jareta. Uma jogadaça, num golaço, São Bento empata 1-1. Não tem muita gente marcando não, ó. É mais no desespero, Mansur pro Paulinho Boia, Paulinho Boia, clareou, Zé Roberto vai fazer! Doriva levanta a cabeça, Paulinho Boia se mandou. E o lançamento do Doriva é bom. Paulinho Boia vai receber em condição legal. Paulinho, dois pra lá, trouxe pro meio. Paulinho Boia bateu, golaço! Ali no melhor estilo Everton Cebolinha. É direito do Doriva, vem o toque de cabeça do zagueiro Joilson. Rafinha, com ele o Paulinho. Paulinho deu drible pra cima do Rafinha, a galera curtiu. Olha o Paulinho, rapaz. Olha isso, ó. Com muito estilo do Paulinho Boia pra cima do Rafinha. E o cartão amarelo porque ele mete a mão na bola, né? Inversão de jogo, Marcos Martins sobe, desvia. Bola com a equipe do São Bento. Além do Muricy, Ricardinho também estará nos comentários. Olha o Paulinho Boia. Brincou pelo lado direito, levantou do outro lado.